Empresários espanhóis foi uma das primeiras atividades do prefeito em exercício, Rogério Cruz. O encontro foi mediado pelo secretário de Relações Institucionais, Euler de Moraes. Um dos diretores da Fundesplai, Fundação Catalã de Lazer, falou sobre a intenção de investir na construção de uma usina de transformação de resíduos sólidos em energia, com o compromisso de atrair recursos para serem investidos na capital. A Fundação Catalã também pretende apresentar à Prefeitura de Goiânia um projeto de ocupação sustentável do Parque Altamiro de Moura Pacheco, que recebeu a visita da comitiva espanhola nesta segunda-feira. Eles vão elaborar uma proposta para ser apresentada à Goiânia, ao governo do estado, para que possa tornar aquela área uma área de esporte ecológico, locais para trilhas, arborismo, mas sempre com enfoque da sustentabilidade. Eles têm experiência em várias áreas na Europa, têm recursos para serem investidos e, portanto, nós estamos abrindo as portas para eles. Mais cedo, logo depois da cerimônia de posse, Rogério Cruz convocou uma reunião com o novo secretariado para traçar as estratégias dos primeiros 100 dias de governo. A habilidade política é muito importante. Todo secretário, desde o secretário até o atendente da secretaria, tem que ter habilidade política para poder atender os vereadores, porque quando o vereador aparece para trazer uma demanda ao secretário ou a um efetivo ou a um comissionado, o vereador não está trazendo algo dele para ele. É para a população, o vereador representa a cidade. E é isso que eu pedi aos secretários, vou pedir, já falei com alguns. O engenheiro e ex-deputado federal Luiz Bittencourt assume a Secretaria de Infraestrutura com a missão de terminar as obras iniciadas pelo governo anterior. As três primeiras prioridades é o viaduto da Jamel Sicílio, a continuação da Leste-Oeste e a conclusão do BRT, que afeta todo o centro de Goiânia. Fora essas três obras, são importantíssimas, as outras vão seguir no andamento normal, mas desde que nós possamos, na primeira semana, na segunda semana, estabelecer um cronograma junto com a equipe da CEINF e avançar nessa solução. José Antônio Silva Neto assumiu a Secretaria de Desenvolvimento Humano e Social, que substitui a SEMAS. Ele disse que quer ampliar o atendimento aos mais necessitados. A Secretaria de Desenvolvimento Humano e Social ficará responsável pelos programas sociais que alcançam as pessoas vulneráveis, as minorias necessitadas, os idosos. E a nossa missão é ampliar o atendimento, já determinado pelo prefeito Rogério Cruz, do número de pessoas atendidas, principalmente nesse momento desafiador de pandemia que nós estamos atravessando. José Frederico vai escolher projetos estratégicos para o desenvolvimento da cidade e apontar como eles devem sair do papel. A gente está aqui para gerir e garantir com que as prioridades para a cidade aconteçam. Então a gente começa desenhando a carteira de projetos. Quais vão ser os principais projetos para Goiânia nesses anos? Começa assim, olhando para o plano de governo, mas olhando também para o mundo, o que está acontecendo no mundo, outros países, para trazer o que tem de melhor para cá. Valderi Júnior, presidente da AGETU, disse que o zoológico e o Mutirama vão continuar abertos, seguindo medidas de segurança, e vai trabalhar no desenvolvimento do turismo, principalmente de negócios. O que for necessário para usar como mola propulsora o turismo goianiense. Pensamos sempre no nosso potencial, que é o turismo de negócios, né? Propiciando, atendendo as demandas, escutando o nosso trade turístico, que existe uma demanda muito grande, os projetos que já estão em andamento e, com certeza, novos projetos.